Change no fucking blouse up. Bitch, I make it rain, y'all. You did that. They wanna know a thing about you. You still that. Bom, eu tô aqui pra mandar aqueles salves que todo mundo pede. E é o seguinte, eu vi que muita gente pediu de novo salve, que eu já mandei, no caso. Então é o seguinte, esse vídeo eu vou deixar passar, então o próximo vídeo eu só vou mandar salve pra quem ainda não ganhou, beleza? Então, se você já recebeu salve, tipo, não peça de novo, porque eu não vou mandar, senão fica muito tempo de vídeo só mandando salve, beleza? Então, vai lá, salve pro... Mano, a folha encheu aqui pra mandar um salve. Vou ter que respirar fundo aqui. Salve pro Dark jogando, pro Brainer Macedo, o Nathan Effects, o Nicolas Fernandes, o Isis Rocket League, o Dead Gamer, o KSL, o Extreme Gamer, o Gamer Usado, o Pablo Aguaio, desculpa, o Nathan 01, o It's Crazy, o Diego XD, o Prod, o Phaser, Magi... Nossa, acho que eu anotei errado, eu botei Magifla PVP, acho que eu escrevi errado, então desculpa quem for, o Wolf Player, o Darius Gamer, o José Wildo Leitowski, o Bruno Freitas, o Gabriel Lanzetti, o R.Lock, o Flavin Gamer, pro Davi Tartarin, nossa mano, minha letra é uma bosta, mas deve ser isso, o Pedro Dops, o Arthur Vaz, o iHex, o Henrique Silva, o Vrek Games, o Theo0810, o Danilo228 e o Pinguim Hater. Ah, e se você quer comentar aí que quer jogar X1 comigo, primeiro olha aquele vídeo que eu falo sobre a série de X1, beleza? Ele tá no canal, eu agradeceria se você olhasse aquele vídeo, então é isso aí, beleza? Fiquem com o vídeo. Fala galera, aqui quem fala, Vagabos, trazendo mais um vídeo de Rocket League pra vocês. Galera, tô aqui com um V1 como inscritos de novo aqui, tô com o Dan dessa vez. Dan com esse talco Octane ZSR também. E bom, hoje é dia 18, já vou mandar aqui pra ele mandar um oi. Aí, vamos ver o que ele vai responder. Como eu tava falando, hoje é dia 18 ainda, porque eu tô gravando vários seguidos, então eu não sei que dia eu vou... Oi? Então eu não sei que dia eu vou postar. Beleza, ele mandou oi, então vamos pra partidinha. Quando o cara ligar, eu volto. Vamos lá. Entrei no time Blue, né, Blue, porque ele é expert também, mesmo nível que eu. Vamos já aquecendo kickoff. Gol de kickoff já no comecinho? Não, né? Não. Ih, mano, a bola aqui sobrou com nós. Beleza. Abrimos o placar aqui. Levamos muita sorte no kickoff. Ele mandou nice shot, thanks. Ganhamos muita sorte no kickoff e aí ficou fácil pra completar, né? Beleza. Vamos lá já no outro kickoff. Ô louco. Ganhamos de novo, mas dessa vez não foi na direção do gol. Cadê ele? Vamos ver se a gente consegue. Beleza, tiramos dele, mas não adiantou nada porque eu já tinha passado do gol. Vê se consigo pegar o Bush aqui. Ah, ele veio. Eu não esperava que ele ia vir pra cima, não. Ele vai fazer. Ah, ele fez gol. Nice shot pro Dan. Conseguiu. Eu não achei que ele ia avançar ali no canto. Ele conseguiu tirar a bola de mim. Um bom chute dele. Ele conseguiu empatar a partida. Vamos lá. Beleza, ganhamos aqui o... Na real, não ganhamos kickoff. A bola veio até nós. Vê se consegue chutar. Não foi gol, né? Mas aí sobrou. Meu Deus. Meu Deus, calculator. Chutei, tipo, na trave. Nossa, mano, olha essa bola. Que perfeito. Vamos pegar o boost de boa. Vamos ver se ele vem pra cima. Se ele vem... Ah, beleza. Tirei dele num toque sutil. Um toque nice shot, thanks, mano. Um toque sutil, consegui tirar dele. Esse toquinho ali é Paifes. Tirei dele. Beleza, tamo na frente de novo, 2-1. Vamos lá. Ele não veio. Vamos ver se a gente consegue fazer aquele famoso... Ah, ele tirou. Ele tirou e quase que eu bati, hein? Agora ele vai vir no ataque. Vou ter que pegar o boost. Ver se ele vem pra cima. Ah, meu Deus, ele tocou. Boa, meu. Nice. Nice shot. Ele conseguiu tirar de mim a bola. Ele fez um gol aí. Bonitinho. Vamos lá. 2-2. Vamos já aqui sair no kickoffs. Beleza, ganhamos entre aspas, porque a bola voltou voando. Ele não tá vindo, então a gente pode ir. Ah, ele foi no boost. Ele foi no boost, então eu vou no gol. Ah, beleza, ele não, beleza, ele não pegou, ele foi no boost e deixou o gol aberto pra mim. Aí me facilitou. Vamos lá, dessa vez ele ganhou o kickoff. Ganhou super bem, a bola voou seca na área. A gente domina. Nossa, o que aconteceu? Vou dar o turtle.
Ah, beleza, deu torto. Eu não sei o que aconteceu, deu um bugzinho ali. No meu, no carro dele. Mas beleza, 4x2. Vamos lá. Ele não veio, vou chutar no lado. Quando eu chuto assim, os caras nunca sabem o que fazer. Eles sempre ficam parados, adoram. Ah, nossa, esses misclick nervosão. Nossa, ele tocou errado. Vamos ver se ele completa aqui. Acho que vai entrar. Nossa, não entrou, mano. Deu um toque bem ruizinho. Mas não entrou. Ele deixou, chutei. É, não, entrou de novo. Meu Deus. Vou pegar o boost aqui. Ele tá vindo pra cima. Ó, dominei pra ele. Ah, beleza, a bola não vai entrar. Vamos chutar pro lado. Pegar os boostzinhos, ver se eu consigo fazer um gol de parede aqui. Só de zoeirinha mesmo. É, beleza. Ah, não, não acredito nisso. O que que aconteceu, meu? Eu bati na trave e tirei o gol. Eu bati na trave e acabei batendo na bola, meu Deus. Você conseguiu chutar aqui? Beleza, ele errou, chutei. Meu Deus, mano, outro misclick, cara. Hoje tô um misclick nervoso. Ele tá vindo. Ah, beleza, tirei dele. Ele ficou sem bucha ali no final. Acho que dá pra. É, beleza, ele não veio. Fiz o gol de boas. Vai abrir aqui já 5x2. Thanks, Dan. Mano, aquele airbag. Airbag, aquele wall drag que eu tirei. Foi engraçado, mano. Foi engraçado. Tu também joga. Tu também joga bem, Dan. Valeu. Oh, nossa, eu fiquei escrevendo. Nem vi que ele já tinha dado kickoff, mas beleza. Conseguiu chutar aqui, né? Chutei meio errado, beleza. Ele dominou pra mim. Nossa, mano, achei que ele ia acertar. Eu tentei. Na real, o que eu quis fazer deu certo. Eu queria fazer um gol diferente. Deu certo, mas achei que ele ia acertar ali. De boa. Vamos lá, é outro kickoff. Dessa vez ele veio. Beleza, ganhei de uma forma bem estranha. Vamos deixar ele com a bola mesmo. Pegar só o boost aqui. Vai fazer o wall drag. Não, beleza, ele chutou. Tocou por cima, mas a bola não tá na direção do gol. Tirei. Deu mais. Ih, vai entrar? Nossa, mano. Nossa, achei que ele ia acertar. Beleza, ele não acertou. Ele tá vindo. Não vem, então eu vou chutar aqui. Foi gol, é, foi gol. Meia, foi lá no ângulo ainda. Beleza, 7x2. Vamos lá. Vou já sair aqui. Ele não veio, vou chutar na direção dele. Nossa, ali, ó. Quando acontece, ah, nem vou na bola. Na real, beleza. Não, eu não queria ter feito isso. É que na verdade ele não foi muito ligeiro na bola, achei que ele ia. Acabei fazendo um gol ali. Mas de boa. Vamos lá, ganhei outro kickoff. Minha bola pingou. Cadê o cara? Vou deixar ele tirar a bola. Agora vamos ir, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. É, não adianta. Não adianta muito. Ele vai fazer o drag, vou deixar ele fazer o drag então. Vamos ver, ó, ele deu um. Ele errou ali, mas não tem problema. Ele bateu, aqui a gente tira. Vamos chutar no lado mesmo. Aí pra bola. Ah, não foi do jeito que eu queria. Ele tirou, eu queria que a bola subisse, mas ela foi tudo errada. Ah, tentei pegar na pontinha. Opa, foi mal, Dan. Pode ficar com a bola em retribuição aí desse meu chute. Beleza, vou tirar a bola aqui. E começou, né, o trabalho aqui em casa. Começou a pedreiragem aqui, mas de boa. Tomara que vocês não estejam escutando esse barulho de martelo. Beleza, ele errou. Beleza, tirei dele. Meu Deus, mano, outro misclick, cara. Eu tô errando os lados. Mata 8-2, chega aquele ponto que o cara nem sabe o que tá fazendo. Vamos lá. Ele errou, vou deixar ele tirar a bola. E, nossa, mano, achei que ia entrar. Calma, vou ir. É, beleza, foi gol. Fazemos aí. Tava 2x2, se eu não me engano, né? Consegui fazer 7 gols sem que ele fizesse nenhum. Vamos lá no kickoff novamente. Ele não veio, eu vou só chutar. Nossa, ele defendeu. What a save! Vamos ver ele vindo pra cima. Você consegue me driblar de novo? Dessa vez ele deu uma erradinha. Nossa, consegui dar um fake nele! Consegui dar um fake, a ver se consigo dar um. Ah, errei. Nossa, quase que ele tirou. Consegui dar um fake nele ali. De boa. 10x2, 7 segundos. Difícil fazer mais um gol, só se for de que. É. Só se for. Opa, dá pra me fazer? Ah, beleza. Ia ser 11x2. Ia ser 11x2. Ele ia fazer um gol contra no finalzinho.
Mas o jogo acabou antes. Beleza, 2-2. Valeu aí por participar, Dan. Valeu mesmo. Obrigadão aí. Isso aí foi a partidinha. Espero que vocês tenham gostado. Ah, sim, eu falei, né, ontem que eu ia começar a gravar duas partidas em um vídeo. Então vamos pra próxima, né? Beleza, galera. Carregou aqui. Carregou não, né? Entrei aqui com o TBF Suquinho de Maracujá Show. Suquinho de Maracujá Show. Tô aqui com ele, eu já mudei um pouco meu carrinho, né? E beleza, já vou dizer aqui pra ele se ele quiser mandar um oi aí. Vamos ver o que ele vai responder. Salve aí pro Suquinho de Maracujá, se eu por acaso esqueci. Salve pro Dan também, meu Deus. Se eu me esqueci, dá salve pro Dan. Oi! Oi, então. Vamos já procurar a partida. Quando carregar, eu volto. Beleza, carregou aqui. Entrei dessa vez no time Orange. Ele é expert também, peguei dois expert hoje. Essas são as duas primeiras do dia, já vamos lá no kickoffs. Vamos ver o que a gente consegue, ele ganhou o kickoff dessa vez, mas não tem problema, vamos voltar a pegar o boost. E, nossa, beleza, tirei dele, deu uma confusão. Meu carro descontrolou, vamos ver o que ele vai fazer com a bolinha. Tá vindo pra cima, ele vai tentar fazer uma jogadinha, beleza, que a gente tira. A bola subiu, vê se consigo completar aqui já direto pro gol. É, não foi. Não foi dessa vez, agora tô sem boost. Mas ele tocou pro lado, então de boas. E, nossa, mano, eu errei. Errei, ele errou. Vamos ver o que ele faz aqui. Eu tirei dele. A bola tá indo. Beleza, a bola tocou ali. Cadê? Nossa, tirei dele, beleza. Abrimos o placar aqui. Contra o Suquinho de Maracujá Show. Nick dele. Engraçado, ele até tem uma fotinha de suquinho. Vamos lá no outro kickoff. Vamos lá então, no outro kickoff de frentão, ganhei o kickoff, é, mas eu não vou, vou pegar o boost, não vou arriscar fazer um gol assim mesmo. Ele vem pra cima, vem, não vem, ele vem, não vem. Ô louco, quase que ele conseguiu, só acho que eu fechei o gol, aí não tinha mais problema, vamos tirar a bola aqui, tirei tudo errado. Mas foi suficiente para tirar dele. E beleza, já marquei o terceiro gol. Consegui fazer contra o Sukin. Need boost, é, mano, acontece. Acontece. Boost é um negócio assim, né? Aqui em X1. Quem pegar primeiro leva. Opa, ganhar o kickoff aqui. A bola deu uma subida muito monstra. Fiz. Ah, não fiz. Eu achei que tinha feito gol de domínio. Mas de boas. Ele tá tentando dar fake. Beleza, tirei dele. Tirei dele, a bola vai entrar? Não entrou. Agora entrou, beleza. Achei que ia entrar, mas consegui pegar o rebotezinho. Fiz o quarto gol aí. Você é muito bom, sério. Oh, valeu aí, mano. Valeu mesmo, Suquin. Tamo junto, cara. Beleza, dessa vez o kickoff foi neutrão. A bola tá com ele. Vamos ver se ele consegue... Ele se atrapalhou com a bola. Vamos chutar, pegar o boost aqui. E a bola não subiu do jeito que eu queria. Opa, ele errou. Ah, eu dei aquele toque, mas não adiantou muito. Opa, ele me descontrolou aqui. Beleza, consegui tirar dele ainda. Antes que ele fosse na direção do gol. Nossa, ele chutou. Fudeu! Nossa, mano. Quase fiz gol contra. Vem boost. Vem boost. Não vem, então vamos na bola, né? Já que ele tava vindo. Agora fudeu. Agora fudeu. Tava sem boost, tentei até dar o flip, nice shot aí pro Suquin. Não tinha muito o que eu fazer não, meu carro se descontrolou todo. Até tentei voltar rápido com o half flip, mas não adiantou muito. 4-1, ele diminuiu aí.
Vamos lá, outro kickoff. Beleza, a bola deu uma espirradona. Vamos fazer outro gol de kickoff. Beleza, ele me empurrou. Eu quero fazer uma gracinha ali, mas ele me empurrou, acabou adiantando o gol. Mas beleza. Olha só. Vamos lá. Tô com as orelhinhas do gato. Beleza, dessa vez ele ganhou o kickoff. Mas acho que eu isolei ele, então. Ele vai vir, não vai vir, vai vir, não vai. Nossa, ele chutou! Nossa, tirei. Quase que ele me enganou. Nossa, a bola subiu de um jeito muito estranho. Beleza, consegui dar um chutão nela. Ele vai em cima da bola. Ele tocou, mas a bola veio na minha direção. Vamos dominar aqui. Nossa, mano, que merda que eu fiz. Nice shot pra ele, great pass meu, né? Porque. Tá louco. Eu dominei e acabei esperando ele vir. Eu queria dominar de novo. Mas beleza. Vamos lá na bola novamente. Ele vem no kickoff. Ganhamos. Um naquele boost padrão. Nossa, ele foi no boost. Ele deixou a bola mais uma vez, conseguiu chutar. Beleza. Driblei ele. Aí ficou de boas pra mim fazer o gol, né? Só dei aquele toquinho. Eu queria fazer um chute no contrapé. Acabei que driblei ele. Mas de boas. Vamos lá. Nossa, dividi com ele. Olha esse kickoff, mano. Não foi gol, é. Não foi gol. Eu imaginei que não tinha sido, mas eu completo aqui. 7-2. Quase que foi gol direto de kickoff. E depois dei um bicudão nela. Consegui ampliar aí a partidinha. Placar, na verdade. Ampliar a partida, não, né? Ele mandou nesse shot. Valeu. Tem que ir no boost. E é, vou ter que tirar. Nossa, mano. Olha que toque bonitinho. Consegui dar um toque ali só pra tirar da área. Agora ele vem pra cima, beleza? Eu tiro dele. Nossa, conseguiu dar um toque ali. Enganando um pouquinho. Agora ele faz gol, né? Agora a bola ficou na frente dele. Opa, ele não dominou. Se ele tivesse dominado, era gol dele. Agora consigo tirar. Consigo tirar, ele vem, não vem. É, beleza. Só consegui fazer o oitavo gol, dei aquele toquinho de leves no final, só pra deixar o gol um pouco mais com estilo, né? Vamos lá. Dessa vez ele ganhou kickoff. Fudeu pra mim. Opa, ele errou. Vamos no boost. Vamos chutar ali. Mas. Zé, não deu certo. Agora ele faz gol. É, agora ele faz gol. Provavelmente ele faz gol. Fez. É, ele. Nossa, mano! Ele errou. Ele tentou fazer um drift ali no final. E ele errou. Nossa, agora foi bonito. Foi de propósito que tu errou, né, Suquinho? Tô ligado, só pra fazer um gol mais bonito depois. Ele conseguiu dar o segundo toquinho ali, eu ia tirar ali, deu um toquinho muito em cima da área. Conseguiu me tirar da jogada, 8-3. Bonito gol do Suquinho. Vamos lá, kickoff, opa, ele ganhou de novo, ele pode fazer um gol agora. Mas ele não foi na bola, então eu vou só tirar aqui. Nossa, ele tentou acertar o boost umas 5 vezes, foi mal aí pelo tapa. Vou voltar a pegar o boost. 20 segundos. Vamos ver se ele vem pra cima, se ele vem tentar driblar. É, ele tentou driblar, nossa, quase me atrapalhei. Beleza, opa. Opa, imagina se eu faço um gol contra esse. Quase fiz já, né? Um segundo. Ah, ele tirou, até tentei. É, picou. Acabou a partidinha aqui. GG, well played pro suquinho de maracujá, show. Foi um ótimo jogo aí. Você vai postar hoje? Não, galera, não vou. Os vídeos assim, eu gravo vários num dia só. Hoje é 18. Não sei que dia vai sair. Mas valeu por jogar isso aqui, beleza? Se você gostou, sabe, né? Deixa aquele like e se inscreve se você não é inscrito. É isso aí. Se vemos no próximo vídeo. Valeu e eu fui.